dia 6 de setembro de 2018, a OIC fez 15 anos. Eu estou aqui para, junto com todos, me confraternizar e agradecer, antes de mais nada, a todos que trabalharam de alguma forma para o desenvolvimento aqui da OIC, do campus da OIC. Eu me recordo ainda, quando nós mudamos para Foz do Iguaçu, foi um movimento de grupo no qual praticamente todo mundo que trabalhava na OIC naquela época veio, se mudou e investiu a sua vida aqui em Foz do Iguaçu no desenvolvimento da conscientioterapia, do campus, de todo o trabalho que a gente vem desenvolvendo. Foram praticamente 15 anos, desde 2003, quando nós viemos para cá, em setembro nós fundamos a OIC. Mas a conscientioterapia começou e foi proposta pelo professor Valdo Vieira no início dos anos 90, estruturada com mais clareza e definição a partir dos 700 experimentos em 1994. Uma década antes da fundação da OIC, a conscientioterapia trabalhou em alguns campos experimentais e um dos mais importantes ligado ao IPC foi o NAIC. Durante um período em que atuamos com a conscientioterapia em experimentos bastante expressivos para a história da OIC, no período em que atuamos no Rio de Janeiro, em Belo Horizonte e São Paulo, até a fundação da OIC. E até hoje, depois de 15 anos, nós construímos, aí demos o pontapé inicial aqui no campus, construímos já os primeiros condomínios, a primeira casa, as primeiras casas aqui dentro da OIC e hoje, né, a estrutura onde a gente faz os atendimentos. Mas isso tudo aqui, na verdade, é o começo do trabalho, né? Nós temos ainda muita coisa para fazer, temos uma área clínica ainda a ser construída, a escola de conscientioterapia, para que um dia a gente possa receber pessoas do mundo inteiro que venham aqui conhecer o nosso trabalho, se formarem, para que a gente possa derivar e exportar, espraiar a conscientioterapia para todos os cantos desse nosso planeta. Dentre as novas propostas da OIC, nós temos o colóquio conscientioterápico, que é um bate-papo que a gente faz aberto para a comunidade e que tem como objetivo a gente escancarar, abrir as porteiras da conscientioterapia para que as pessoas possam ter contato, esclarecer dúvidas e mesmo somar ideias dentro do desenvolvimento e da expansão da conscientioterapia enquanto ideia. É um trabalho novo e que tende agora a crescer. A partir de 2019, nós vamos fazer ele quinzenal, uma proposta, né, onde a gente possa estar mais presente com a própria comunidade cosmoética internacional. A OIC oferece atendimentos individuais e de casal. Esses atendimentos individuais, eles acontecem regularmente a cada 15 dias ou também na modalidade de intensivos durante toda uma semana. Também oferecemos atendimentos em grupo. Esses atendimentos em grupo e de grupo, eles são temáticos, como por exemplo, grupo do perdão, grupo da ansiedade, grupo da gratidão. Também temos o autoprofilaxia através da autoconsciência terapia na prática, o imersão progestoterápica e também temos a Semana da Consciência Terapia, que acontece todo ano no mês de setembro. Nós também oferecemos atividades gratuitas, como o Clube do Livro, que acontece a cada 2 meses, onde debatemos um livro que é votado no Clube do Livro anterior, extrapolando os conceitos do livro para o paradigma consciencial e para a conscienciaterapia, fazendo algumas analogias do tema. Uma coisa que é importante frisar e ressaltar aqui na OIC é o histórico e a bagagem sólida que os voluntários da Conscienciologia, né, pertinentes ao universo da Conscienciaterapia, acabou por construir nesse tempo, nessa uma década e meia, nesses 15 anos. A gente conta com mais de 15 mil atendimentos conscienciaterápicos nesse tempo, com mais de 3 mil evolucentes atendidos. Atualmente, nós somos 30 conscienciaterapeutas, com mais 15 conscienciaterapeutas voluntários da OIC em formação.
E é bem importante frisar que o nosso objetivo final é que a gente consiga protocolos paracientíficos de heteroajuda para que as pessoas consigam obter autocura de forma cada vez mais eficiente, cada vez mais eficaz também. É uma coisa que vale também ressaltar, além disso, é todo o nosso esforço coletivo, nosso esforço conjunto para construir o dicionário em consciencioterapia. Um esforço que já está acontecendo desde 2015, com mais de 200 termos já catalogados em processo de confecção. O dicionário de consciencioterapia, hoje em dia, está em plena produção. Vários voluntários da Conscienciologia, da Conscienciologia mais especificamente, motivados, focados nessa construção importante de definição dos verbetes conscienciotherápicos, que a gente sabe que é muito importante no processo de revezamento grupal. Então, assim, hoje, isso tudo torna a gente bastante motivado no incremento progressivo do universo da Conscienciotherapeuticologia. Para os próximos 15 anos, o que eu espero? Eu espero que o pessoal ao longo do mundo, consins ainda, consiex, que vão se tornar consins, venham e eu espero encontrar vocês aqui para que a gente possa dar os próximos passos nesse desenvolvimento e no estabelecimento da consciencioterapia nesse nosso planeta. Então, até os próximos 15 anos e eu espero encontrá-los aqui e trabalhar com vocês no desenvolvimento desse nosso trabalho, nessa nossa ProEx, que é uma ProEx grupal. Parabéns ao AIC, parabéns a todos e muito obrigado pelo trabalho conjunto e em grupo que a gente tem em desenvolvimento.